dia, mostrar um pouco aqui do meu trabalho. Tô acertando aqui mini secador mundial, como você pode ver. Esse secador aqui ele é bivolt, né? Ele tanto trabalha com 127 com 220. Se você curte o meu canal, né, se inscreva, né? Cada dia eu vou mostrando um pouco do meu trabalho. O cabo dele foi cortado. Agora dá um talento. E como você pode ver, tá torado aqui, uma parte torada. Torado.
que fizeram uma tal de uma gambiarra, né? Gambiarra dos grandes. Vamos aqui fazer um teste, né? Vamos ver como é que tá aqui. Vamos ver se deu certo.
Agora a finalização. Finalizado o processo. Mundial.